se eu podia viver sem o meu 8. O tarifário mais lindo, mais fofinho, mais prático, que me deixa falar horas e horas para todas as redes e o mais barato que há. Quem é o mais barato da Bebe? Quem é? Baratinho! Segundo um estudo independente, a Zone Mobile tem o tarifário móvel mais barato do mercado. São 8 cêntimos por minuto para qualquer rede fixa ou móvel. Ligue 16990. Se eu podia viver sem a Zone Mobile, podia. Mas não era a mesma coisa. Quem é a Zone, está on.